um pneu, rede, tem garrafa, tem sacola, né? É, saco plástico. Pegamos, né, no decorrer do Rio Santa Maria aqui. Isso aqui devasta qualquer natureza, né? Qualquer fauna, flora, qualquer lugar que isso aqui tiver, não adianta. Ó aqui, ó. Agarrado aqui, tadinho, ó. O pescador, ele deixa isso daqui, resíduo de rede, pedaço de rede, agarrado nas galhas. Um animal, um caranguejo, estava agarrado, só Deus sabe quanto tempo esse bicho já estava ali. Muito esgoto clandestino. As autoridades, eu acho que tem que fazer alguma coisa. Tem que ter um plano, um projeto, um estudo de vir aqui e ver que essa água não está legal. O que está caindo dentro do manguezal, que é esgoto clandestino. A gente tem que atingir a molecada para respeitar. Saber pescar, saber bater foto aqui, todo mundo quer fazer isso. Agora, ajudar a limpar, ninguém quer. E é poucos nessa pegada e muitos jogando, né, resíduos aqui, descarte, material como televisão, pneu, geladeira. E não é o local para isso aqui, entendeu? É prazeroso. A gente sabe, dá trabalho, vocês viram na prática como é que é. Só que, cara, a gente se sente feliz, né? No final do dia, quando a gente tira um tanto de lixo desse daqui, né? Claro que isso aqui não é nada, mas a gente fica feliz, né, cara? Tá fazendo nossa parte. Não adianta ficar só reclamando, não adianta. O que que você tá fazendo para melhorar essa situação? Então, a gente tá fazendo nossa parte. Esperamos aí um dia, quem sabe, isso se espalhar mais e a gente conquistar tudo que a gente quer ver isso aqui limpo. Estamos clamando, né, pedindo socorro à sociedade para ter essa noção que aqui tem vida.